Hello and welcome to our vocabulary spot. Em português a gente fala, e isso não passou de uma tempestade em copo d'água. Em inglês é como se fosse xícara de chá, a teacup. So the expression is a storm in a teacup. The whole controversy turned out to be a storm in a teacup. A controvérsia toda não passou de uma tempestade em copo d'água, a storm in a teacup. Thank you very much.